Olá pessoal, boa tarde meu povo. Pessoal, estamos saindo aqui do Planalto. Planalto é um bairro aqui em Jucais, tá bom? Boa tarde meu povo. Estamos saindo aqui do Planalto, pessoal. Isso, hoje é dia 5 de janeiro, pessoal. Isso, dia 5 de janeiro, pessoal. Estamos saindo daqui agora. Adivinha para onde que nós vamos, pessoal? Vamos ali para São Pedro do Norte, pessoal. Isso. Aproveitar. Pessoal, vamos aproveitar. Aqui os dias estão se findando, pessoal. Vamos para São Pedro do Norte, pessoal. Vamos dar uma passeada lá. Vamos conhecer São Pedro do Norte. Eu não conhecia lá. Aliás, eu conheci lá, pessoal, há muitos anos atrás. Não tinha asfalto. Uns 30 e poucos anos atrás que eu fui lá junto São Pedro do Norte. Era só uma ruinha de casa de nada. Hoje está muito bonito lá, diz, né? Tudo bem organizado, ajeitado. Então nós vamos lá agora. É, nós vamos lá agora fazer um passeio lá. Tomar um sorvete, chupar um picolé, um din-din. Como diz aqui no Ceará, né? Chupar um din-din lá. É, é isso aí. Espero que aceita cartão, né, pessoal? Porque eu também não tenho dinheiro. Dinheiro aqui é coisa que acaba logo, viu? Espero que aceita cartão lá, viu? Senão eu vou ter que chamar meu amigo Zé Maria pra pagar um din-din lá pra mim. Viu, Zé Maria? Zé Maria do canal As Aventuras de Zé Bora. Grande abraço, meu querido. Ó, tô indo pra aí, hein? São Pedro do Norte. É, ele mora no sítio Carro Quebrado. Não sei se é muito longe lá, se é perto. Não sei, tá? Então eu tô indo lá pro São Pedro do Norte, Jucais, Ceará. Tá, pessoal? Tá tornando realidade, pessoal. Antigamente, vocês lembram que eu falava na feira, né? São Pedro do Norte, onde Zé Maria mora, se Carro Quebrado, etc. Tá, olha, ó. Tô aqui no Ceará, tô indo lá pra São Pedro do Norte, meu povo. Olha, pessoal, o que estão fazendo aqui, ó, eu acho que vai ser uma... um monumento, né? Uma entrada daqui da cidade, ó. Tô fazendo aqui, tá? Aqui tem uma firma aqui de reciclagem, tá, pessoal? Aqui... Parque Ecológico. É, aqui é o Parque Ecológico, tá, pessoal? Desculpa. A entrada do Parque Ecológico, né? Uma hora dessa aí nós vamos lá também, tá? Fazer uma visita lá no Parque Ecológico. Pessoal, sabe o que tá tremendo aí, ó? É a quintura, viu? Tá tão quente que o asfalto tá tremendo aqui o celular, ó. Entendeu, ó? Quente, viu? Tá quente. Já tá tremendo as imagens, tá? Então, aí tô indo lá pro São Pedro do Norte agora, tá? Aproveitar agora, tardinha já 3 horas da tarde, viu, pessoal? Os patinhos ali, os laguinhos aqui, pessoal, muito bom de tomar um banho, viu? É, uns patinhos ali nadando. Muito bom tomar um banho, os laguinhos aqui, viu? Olha, a minha direita aqui. Então, quero mandar um abraço aqui pro nosso amigo Buda, né? É, Antônio Marcos, né? Que é o mototaxista aqui no São Pedro do Norte, né? Eu mandava muito abraço pra ele quando eu tava em São Paulo, lá nas feiras. O vulgo dele é Buga, Buga, isso. O nome dele é, o vulgo é Buga. Mototaxista aqui que Zé Maria muitas vezes ele utiliza, né? Um abraço aí pro Buga, tá? E é isso aí, pessoal. Ó, a 500 metros, pessoal. Nós temos aqui a entrada da firma aqui, da empresa aqui, né, da firma, a Magnésio, né, pessoal, a 15 metros aqui na frente, eu vi a placa aqui, a Magnésio, tá, pessoal? É a empresa aqui que o Alencar, Vida de Caminhoneiro, que é o canal dele, né, ele carrega aqui também minério, é, pessoal, uma firma, ela extrai minério, né, vem aqui assim, tem a entrada dela, ó, essa entrada aqui, ó, aqui é a entrada da Magnésio, pessoal, olha lá. Magnésio do Brasil, tá? Ela extrai, pessoal, minério, tá? Minério faz o quê? Faz o ferro e o aço. Isso. É a Magnésio, tá? Então, quero também mandar um abraço aí pro nosso amigo aí, caminhoneiro aí, tá? É... Vida de Caminhoneiro aí com o Alencar, pessoal. Ele é de fronteira, Piauí. Alencar, aquele abraço. Deus abençoe a tua vida, Alencar. E é isso aí, pessoal. Logo, logo nós estamos chegando aqui na entrada aqui a entrada aqui de São Pedro do Norte, viu, pessoal? Logo, logo nós estamos entrando aqui já. Tá bom? Tô fazendo aqui a filmagem. Como eu não tô utilizando o microfone, eu levantei aqui um pouquinho o vidro para não fazer muito vento, não dar muito vento, tá, pessoal?
É, eu levantei aqui um pouquinho o vidro, tá? Daqui a pouco nós estamos entrando aqui na entrada aqui de São Pedro do Norte, tá, pessoal? Eu não sei quantos quilômetros que dá, eu vou marcar aqui para ver quantos quilômetros que dá, eu falo para vocês quantos quilômetros que vai dar, tá bom? Da entrada aqui até São Pedro do Norte, tá bom, pessoal? A entradinha aqui é um pouco meio longe, eu pensei que era até mais perto, mas é um pouquinho meio longe, viu? Vocês sabem que eu tô indo devagar. Tá devagar. Eu tô devagar também, pessoal, tô 60 km por hora só, tá? Tô devagarinho, tá bom? Mas é isso aí, daqui a pouco nós estamos lá. Aquela praçona bonita lá, lá tem uma praçona bonita, show de bola lá, viu? Nós estamos lá, em nome de Jesus, tá? Quero abraçar cada um inscrito no meu canal, Erialdo Isidoro, que Deus abençoe a vida de cada um, tá? E os novos inscritos aí, pessoal, ó, tem novos inscritos aí chegando aí, ó. Bastante novos inscritos aí, tá? O Cleito, tá? Cleito, um abraço, Deus abençoe a tua vida, Cleito, né? Cleito, tem o Cleito, tem a esposa dele também, tem um canal também. Eu não tô lembrando o canal dela, tá, pessoal? Mas também tem o Cleito aí, ó, tá? A esposa dele, depois eu vou marcar direitinho o canal deles aí. Aí eu vou divulgar direitinho o canal dos nossos amigos aí, que tá interagindo com nós aí, tá, pessoal? Se inscrevendo no nosso canal aí, tá? Depois eu vou divulgar direitinho aí, tá bom? Tem também, pessoal, Coisas do Sertão, pessoal. Isso! O nosso amigo aí do canal Coisas do Sertão, ele tá postando aí, pessoal, é lá o sertão da Paraíba. Isso, Souza. Eu tava vendo um vídeo dele hoje aí lá de Souza, Paraíba. Ó, parabéns, meu amigo, pela sua filmagem aí, tá? Pelo seu trabalho aí, tá bom? Deus abençoe a tua vida, né? O carro da Polícia Federal, é? Feio, né? Carro feio, pessoal, da Polícia Federal. Outro aqui, ó. É, Polícia Federal, é isso? Diferente. É, o carro feio, viu? A cor. Eu não sei se é Polícia Federal, se é, é florestal, ambiental, não sei. Um carro feio, cor feia, tá? Só um pequeno comentário, mas nada demais. Tá, pessoal? Ó, os laguinhos aqui, não secou não, tá vendo? Olha, um lugarzinho desse com um laguinho desse aqui é uma maravilha, olha. Aquelas casinhas aqui tá meio devagar, precária, tá? Bem original, pessoal, as casinhas. Ó, pessoal, parece que a entrada é aqui. A entrada é aqui, tá? Parece. O que eu vi aqui, o ponto de ônibus, é lá na frente a entrada, tá? É não, pessoal, é bem lá na frente, tá? É que tô indo devagarinho aqui, fazendo aqui essa filmagem pra vocês. Esse dia de hoje, olha, pessoal, aqui tem bastante laguinho com bastante água, ó. Vendo aí, homens, ó, os laguinhos aí, ó. Laguinho show de bola aí, ó. É, tô gostando daqui. Esse caminho aqui de Iguatu, pessoal, de Ucai pra Iguatu, é um caminho fértil, viu? É uma estrada, é uma terra fértil, viu, pessoal? Uma terra que é boa de água, viu? É boa de você plantar, colher. É uma terra muito boa, viu? Ó, oh, vem de Jucais, ó. Oh, vai pra Jucais. Ó, o ônibus escolar aí, pessoal. Que vem de lá, de São Pedro do Norte, tá? Ônibus escolar. Eu acho que vem pegar aqui aluno aqui, né? Não, é, é que faz o... Ah, o trajeto. O trajeto, né? Faz circular pra levar as pessoas. Ah, pessoal, então, lembrando, esse ônibus, ele trabalha, ele roda de graça, né? Isso, roda de graça. Ele passa na frente da casa da minha mãe, lá no alto do, da Boa Vista, lá, Sagrada Família. Isso. Aí, Jucá, ele passa lá em cima, lá, quase na frente da casa da minha mãe, lá. Esse ônibus passou agora por nós aí. Sim, de Jucá pra São Pedro do Norte. De Jucá pra São Pedro do Norte. E lembrando, pessoal, que é grátis, viu? É. É grátis. Eu acho que é duas vezes por dia, né? Não, é o dia todo. É o dia todo, né? É, o dia olha, todo. Olha, pessoal, se não pagar passagem, não. O dia todo aí, ó. Se comover aí, se deslocar aí, ó. Entendeu? Não é passando na entrada, não, filha? Poxa, acho que você já passou, moço. Eu não sei. Tá muito longe, não era tudo isso, não. Pessoal, eu não sei, não, mas eu acho que eu passei da entrada, viu? Pé de banana. Eu acho que eu passei, pessoal, da entrada, viu? Porque... não tenho lembrança que é desse tanto de... Não! Não jura não, viu? Acho que passamos, ó. Ou não. E agora? Eu não vi uma placa. Não sei se eu fiquei sem atenção, pessoal. Nós já rodamos bastante, viu? Também acho, né? É isso que eu tô vendo aqui, pessoal. Eu... desculpa aí, mas... eu vou andar mais até ali ou pode não ser que aquele ônibus não era no meio de lá? Ah, sempre é. Pra mim que a entrada era mais perto, viu, pessoal? Eu também tô achando, ó.
eu tô achando muito longe. Porque eu não vi uma placa ainda, pode ser que seja depois daquela curva lá na frente, ó. A entrada. Eu não lembro, pessoal, que é tão longe assim não, a entrada de Jucais não, não pra, pra São Pedro, viu, pessoal? Eu não lembro não, viu? Vamos rodar mais um pouquinho aí, qualquer coisa nós para e pergunta, viu? E volta. É, vamos se informar aí, tá? Que, desculpa aí que marinheiro primeira viagem assim. Tá, tem uma placa ali, ó. Eu acho que é ali na frente mesmo, ó. Ah. Eu acho que é lá na frente ainda, viu? Nossa, você tá devagar, é, né? Eu tô devagarinho também, viu, pessoal? Tem uma placa ali, ó. Reduz a velocidade, atenção. Ela tá aqui a placa, viu? É, São Pedro. São Pedro e Canafistula. E Canafistula. Fistula, então, é, Canafistula. É na frente mesmo. É, aqui na frente, pessoal. Ah, porque aquele ônibus, ele tá, faz o percurso. É, por isso que eu... então... Tá aqui tá na devagar. Frente, só que eu tô devagarinho. Ah, a perua ali parada, também vem de Iguatu, eu acho. Uhum. É, essa vai pra Cariús, né? É. Olha aí, pessoal, é aqui a entrada, ó. Tá? Mas deve, eu acho assim, deveria marcar aqui uma quilometragem aqui, mas não marcou, né? Tá marcando aqui a quilometragem, entendeu? Pra lá. Eu não sei quantos quilômetros dá daqui pra lá. Aí, ó, tem outro taxista aí, ó. Tem. Mami, já deu pé? Oi? Mami, já deu pé? Já. Nossa. Olha, pessoal, aqui tem outro taxista aqui, ó, na entrada aqui, que vai pra lá, viu, vai pessoal? Vai pra lá, pra assim. Ela só São desce Pedro. Aqui e vai de mototáxi. É, vai de mototáxi. Então, eu creio que não é muito longe, não. Ó, nós saímos de casa lá, era 35. 35 quilômetros, tá? São 42 quilômetros. Já deu quantos? 42? É, 35 para 41, quer dizer. 41? É. 7 quilômetros. 6. Hã? 7 quilômetros. 7 quilômetros. Nem 10 quilômetros. Hã? 7 quilômetros. 35 para 41, que é 6 quilômetros. Ou 6 quilômetros. Ó, pessoal, já rodei. Não, 7 quilômetros, que deu 42 agora, então, rodou. 7 quilômetros, pessoal, lá de cima, lá de Jucais pra cá. Cadê uma quilometragem, não infere isso aí, né? Não. Não, é. Tá, já rodando 7 quilômetros, tá? Até a entrada aqui de São Pedro do Norte. Eu vou devagarinho, pessoal, mas lá pra cá eu ando mais rápido um pouquinho. Daqui pra lá eu vou devagarinho. Porque eu tô curtindo, viu? Tô curtindo, tô com pressa não. Só no urbano. Poxa, mas já chegamos? Já. Tá só no urbano. Já chegamos. Poxa. Vai entrar já na cidade já, ó. Aí, ó. Poxa, é perto assim? É. Ah, não. Pra vir a pé é ruim, né? Como assim vir a pé quem, pra cá? Quem descer lá embaixo vir a pé aqui no sol, ninguém quer. Pessoal, já chegamos em São Pedro do Norte, pessoal. Oxe, pessoal, eu pensei que era mais longe, falou que ia dar uns 20 quilômetros, sei o quê. Não, não, pessoal. Não é, é pertinho, pessoal. Deu o quê? 7, 8 quilômetros, deu nem 8 quilômetros, pessoal. 8 quilômetros. Ah, rapaz. Estamos na zona já, urbana. Pessoal, já chegamos, São Pedro do Norte. É. Olá, meu amigo Zé Maria, do canal As Aventuras Zé Moura. Estamos aqui, meu querido, na tua terra, no teu lugar, São Pedro do Norte, diretamente do canal Erialdo Isidório, São Paulo. Estamos aqui, ó, em São Pedro do Norte. É isso aí. Só que eu não sei onde que fica aqui o sítio Carro Quebrado. Não sei, eu não avisei pro meu amigo Zé Maria que eu tô indo pra lá. Pegar assim de surpresa assim, mas vontade até de ir até lá, viu? Olha, ó, uma pontinha aqui. Pois estamos, é pertinho, moço. Pena que eu tenho vindo aqui já, pensei que era longe, uns 20, 30 quilômetros. É bem pertinho, pessoal. Olha, já chegamos. Olha o posto aqui. Olha, ó, ele fez uma filmagem aqui nesse posto uma vez, ó. Esse posto de gasolina aqui, ó, Zé Maria. Aqui é bom aqui, olha os capizão aqui, ó. Verdinho. Entendeu? Olha o tamanho dessa lombada, rapaz. Ela não é lombada, não. Essa é quadrada. Hein? É uma lombada, é. Isso é uma lombada, é. Meu amigo. Deixa eu rascar esse. Ah, aqui é a cidade. Aqui é o centro, então.
ou é, né, eu acho que aqui é o centro aqui. É. Pessoal, estamos em São Pedro do Norte, pessoal. É, olha lá, uma igreja ali, ó. A Debrais, né? É, nossa, a Debrais igual aí. É, pessoal, aqui é o complexo, parece daqui, é, né? Aqui é a igreja, ó. É, aqui é o complexo. Vamos dar uma volta ali, ó. A Debrais, São Pedro do Norte, Jucá e Ceará. É. Nação Madureira. É, a Debrais. Madureira. Aí, ó, Samuel Ferreira. Vou até tirar aqui o celular, vou gravar aqui. Pessoal, vou registrar essa cena aqui, ó. Mesmo. Ó, pessoal, uma Debrais aqui, ó. Olha, ó. Meus irmãos em Cristo Jesus, ó. Eu fui para essa igreja aqui 18 anos, ó. A Debrais, tá, ó. Iguatu. A Debrais Iguatu. São Pedro do Norte, Jucá e Ceará. Nação Madureira, tá vendo, ó? Do bispo Samuel Ferreira. Tá vendo aqui, ó? Aqui em São Pedro do Norte. Tá, Jucá e Ceará. Tá? É. Só marcando aqui esse registro aqui pra vocês, tá, meus queridos? Não tem nem como brincar. A igreja é nossa também, tá, viu? Muito quente. Machuquei, machuca. O brinquedo tá. Pois é, pessoal. Eu andei aqui já 32 anos atrás, nesse lugar aqui. Não tinha nada disso aqui, não. Isso aqui, ó. Tá fechado. Pois eu prendi. Olha a igreja aqui, ó. Essa igreja grande, ó. Olha a Casa das Alves ali. Uhum. Essa Casa das Alves também tem em todo lugar, fechado, ó. O parque tá fechado? Tá. Acho que é mais à noite aqui, né? À noite, é, né? É. Olha os correios aqui, ó. Ah, a gente sendo o correio. É. Olha lá, eu amo São Pedro, só que só vai dar pra ver à noite. Ah, é. Porque é de pisca-pisca. É enfeite, né? Que eles colocaram aí, pessoal. Casa das Alves aqui, ó. Tá batendo um torto. Espigão escorrido. E o forte aqui é água, né? Hã? Praça Luiz Vieira. Praça Luiz Vieira, pessoal. Isso aqui, ó. Não deu pra ver que o ônibus tá na ponta ali, ó. É o nome da praça ali. Não, pessoal, fiz um comentário aí. O homem passou torto aqui. Aí a gente vê aqueles caminhão torto. O pessoal fala que é espigão escorrido. Mas é uma brincadeira, tá brincando. Tá. Aqui é o centro, né? É, aqui é o centro, né? O caminhão de lixo aqui é o caçamba, né? É. Nossa, como é pertinho, moço? Não é pertinho? Aham. Uhum. É só longe, mas é a entrada, né? É, só de Jucais pra entrada que é longe. Mas aqui é forte, né? O comércio aqui. Aí, ó. Pra cada um aí. É. Viu? Aqui deve ser uma cerâmica. Deve ser. Oba! Oba, já sentiu aqui ali. O couro de gato ali. Ah, tá sendo um churrasquinho ali já. É, meu povo. Aqui é uma cerâmica, ó. Fazer telha, tijolo, parece que é. Há uma material de construção aqui, ó. É, MC Construção. Ô, meu amiguinho, dá uma informação. Pelo impossível de carro quebrado, eu faço como? Pelo impossível de carro quebrado, eu faço direto, chefe. Direto. Isso, você chegar lá na Cana Fisca. Aí você vai ter a entrada pro alto do pódio e tem a entrada que vai pro sítio. E aí você vai pro carro quebrado. Tá, é muito. Quantos quilômetros daqui lá? Acho que dá uns 6 quilômetros. 6 quilômetros? Essa faixa. Daqui até a Canafisa, quantos quilômetros? A faixa é de uns 2 quilômetros. 2 quilômetros, né? Tá bom, obrigado, meu querido. Deus abençoe. Quando chegar na Canafisa, eu tiro a de esquerda. Isso, você pode ir direto. Não precisa travar, não, viu? Não, né? Não, porque. Deixa eu ver, mas não, porque. Por lá eu sei que a estrada tá feita. Por cá tem um desvio, mas é mais por aqui, complicado. É, por aqui é melhor. Viu? Obrigado, meu querido. Deus te abençoe. Falou! Canafista lá pra cá também? É. E a placa lá, São Pedro do Norte, Canafista. Entendeu? Tudo é município de Jucais, entendeu? Aqui não virou cidade ainda, entendeu? Que é município de Jucais. É, distrito, olha, filho, o preço do álcool. Pessoal, o preço do álcool aqui
4,62 o álcool, tá? A gasolina tá R$6,00. É. A gasolina comum, como a aditivada, tudo tá R$6,00, tá, pessoal? O diesel também tá R$5,97 o comum e R$5,99 o S10, pessoal. Tá o mesmo preço, a gasolina e o diesel, pessoal, aqui. Tudo tá R$6,00. Só o álcool que tá R$4,66. Tá? O álcool, R$4,67 o álcool, tá? O álcool tá Alexandre, meio né? caro, pessoal. Smart aí fácil. Rede Alexandre, ó. A Smart supermercado aqui, ó. Rede Alexandre. Rede Alexandre, é, daquela ó, pessoal, rede outro, Alexandre. Outro material de construção aqui grande também, ó. Tá vendo? Aquela rede Alexandre, ó. É. Ih, pessoal, passamos no centro de São Pedro do Norte. Entendeu? Que é bom que o pessoal fica na calçada, fica olhando pra gente, a gente olha pra isso também. Entendeu? O bom aqui é isso, ó. Uma Smart Fitness aí, ó. Star Fitness. É Star Fitness. É academia, pessoal. É a moda aqui, é academia. É fazer academia, perder a barriga. É isso aí, pessoal. Tô nos meus comentários aí, não liga não, ó. Material de construção aqui eu tô vendo bastante, viu? Tudo materialzinho grande, viu? Casinha de material grande, viu? É, eu vou agora virar aqui esse negócio aqui. Tá coisando a minha orelha aqui muito, pessoal. Tá vendo na minha orelhinha. E é isso aí, palco do momento agora, sítio Canafistra. Canafistra. Depois sítio carro quebrado. É uma surpresa pro nosso amigo Zé Maria. Mais uma surpresa do nosso amigo Zé Maria, né? Entendeu? Lagoa da Porta, zona urbana. Lagoa da Porta, olha nós aí, Lagoa da Porta, Jucai, Ceará. Tudo isso aqui era estrada de terra. O lugar aqui é bom pra criar. O lugar aqui é bom. Às vezes chove lá e não chove aqui. Às vezes chove aqui e não chove lá em Jucai. Diferença de 10, 15 quilômetros. Pé de manga, mano. A igrejinha aqui, ó. Olha a galinha da Angola. Olha dentro dessa casona aí. Olha a galinha que tem caminhão. Oi? Caminhãozão ali, refrigerado, ele carrega leite. Que é um pé de tamarina. Esse pezão aí. Canafistra é urbano, né? É o povoado, entendeu? Você entra de um e sai de um e entra no outro. Lombadinho aqui é porque vai parar mesmo, né? Oh, o povo aqui ele gosta muito é de tirar leite, né? Lá, ó. Só que com o pé da gente, né? Pessoal, né? Você viu pé de canafista? Tem muito aqui pé de canafista. Ah, choveu bem aqui. Você viu o poste de água ali? Aham. Uhum. Ó, esse aqui tudo é pé de canafista. Ó, olha esses pés aí, tudo é pé de canafista. Ó, esses aí, tudo é pé de canafista. Talvez porque deu o nome do lugar aqui de canafista. É. Bem-vindo a Canafistra, verifica os freios, sinal que tem ladeira, para descer. Acho que você já passou. Hã? Não entrava aqui, entrava?
Quem passou? Ou foi entrar pro sítio quebrado? Tinha que passar aqui. Carro quebrado? É. É, ele falou que é por aqui. Ele falou que passa por aqui. É que aqui vai direto, ele falou. Quebrado aqui por aqui mesmo? Direto? Tá bom, obrigado, viu? Lá na frente é terra, tá de terra, né? Tá bom. Aí eu deixo a pista, né? Até aí, né? Aí eu entro à esquerda. Tá bom, obrigado, viu? Alô, alô, meu querido. É, a pista acaba aí, ele falou. Uhum. Tinha cana na pista. Então, acho que rodava tudo isso aqui, entendeu? Olha que legal, né? Uhum. Os idosinhos ficam tudo nas calçadas. Né? Olha. Aí. Parece que a cana na pista é maior do que a outra lá, não é o nome daquela outra lá. Já consegue. É, esqueci. Ai, oi. Pessoal, aqui é terra agora. Vamos lá pro sítio Carro Quebrado. Fazer uma surpresa pro Zé Maria, do canal As Aventuras de Zé Moura. Eu não ia não, mas eu cheguei aqui cedo. Eu pensei que nós ia chegar aqui tardezinha, boca da noite, que eu pensei que era uns 10, uns 25 quilômetros. Pensei que não ia dar mais, foi rapidinho demais. Então nós vamos lá pra... Além Zé Maria ali, o cabelo que não é muito longe, é pertinho. Então nós vamos lá, dar um alô, dar um abraço nele lá e conhecer o nosso amigo, tá? Ele é inscrito no meu canal e eu sou inscrito no canal dele, então, né? Vamos lá conhecer o nosso amigo e dar um abraço nele, tá? Aí esqueci de trazer um negócio que eu ia trazer pra ele. Não, não? Não. Eu prometi pra ele um suporte de pôr aqui no carro. Esqueci, agora que eu lembrei, ó. Não é isso aí não. Tá lá em cima do coisa? Vem, tá ali em cima ali. Não, ali. Você tirou. Eu tirei, né? Colocou lá em cima do... da estante de sua mãe. O suporte de carro. É, de pôr aqui, de pôr aqui. Ah, então, você tirou. Não, não é aquele, é o de pôr aqui. É, daqui, você põe lá dentro. O do retrovisor. Não grandão, não grandão. Vai cair ali o negócio, ó. Do retrovisor, filha. É, tá lá. Tá lá dentro, tá, tá lá, ficou lá. Ficou. Trazer pra ele. Não, você põe lá. Você tirou ele, põe lá. Esqueci, ó. É, pessoal, vai balançar um pouquinho porque é estrada de terra, viu? Estrada de terra. Então, coisinha pouca aqui pra balançar, não tem nada não, pessoal. Você conhece aqui, ó, esse lugar que eu tô passando aqui, ó, deixa um comentário aí, ó. Ah, pé de manga, entendeu? Manga. Tem mais não, né? Tem mais não. Acho que eu vi uma lá. Eu vi uma ali. Deixa um comentário aí, pessoal. Tô passando aqui, ó, na estrada aqui que vai pro sítio Carro Quebrado. Isso. Sítio Carro Quebrado. É, aqui tem umas costelinhas de vaca, viu como é que fala aqui, ó. Global Rações. Global Ração, pessoal. Isso aqui é feito Global Ração, ó. Olha a vaca, que boi. Tá fazendo o quê? Um avalo também? Tá, acho que é uma vala. Olha, vai passar, olha. Tá vendo lá? Vai de fora, fora, ó. Fora, fora. É, o Global Ração aqui é uma fazenda, né? Olha lá. Parece que é uma fazenda, uma irrigação, vai colocar aí, ó. Os boi, né? É. Global Ração. Pensei que era uma fábrica de ração, mas sei lá, tá tendo uns boi ali. Pode ser também uma fábrica de ração, né? É, deixa no comentário aí, pessoal, o que é aqui esse Global aqui, ração, né?
Eu tô com dúvida aqui, porque tem um monte de boi aqui, parece uma fazenda. Não sei se é uma fábrica de ração ou uma fazenda de boi. Deixa um comentário aí pra nós aí, pessoal. Vai comentando aí, pessoal. Ai, que gostoso. Olha, ó. Ventinho bom, ventinho fresco. Aqui já se esparra quebrada, né? Não sei, tá? Perguntando pra mim, porque eu não sei, porque eu não sabe. Não sei, mas parece que já é. Ah, tem um monte de casa ali, ó. Um monte de água ali, né? Tem. Tô gostando da paisagem, pessoal. Muito bom aqui, ó. É, tô gostando aqui da paisagem. Direita. Acho que ainda não é não, né? É não. Não. Tô pra entrar na direita, né? É que a gente não conhece, né? Então a gente. Algo que eu vejo aqui, pessoal. Muita criação aqui de boi, ó. Olha o tanto de boi aqui, ó. Olha o tanto de boi, ó. Aí, pessoal, ó. Olha o tanto de boi aí, ó. Tudo bezerro, vaca de bezerro, ó, de leite, ó. Vaca de leite, pessoal, tá vendo, ó? Olha nós aqui, ó. É, meu povo. Tô gostando, pessoal, porque aqui tem criação, tá? E aqui tem bastante leite, viu? Leite. É pra ver. Levinho. Opa! A ladeirinha aqui faz parte. Olha nós aqui no interiorzão aqui, ó. São Pedro do Norte. Eita, as vacas ali. Ó, as vacas. Tem uns bezerrinhos ali, ó, correndo. Eita. Uns bezerrinhos aqui, ó. Deve ser por aqui, porque ele filma. Ô meu amigo, sinto o carro quebrado, tá aqui na frente? Oi? Sinto o carro quebrado? É, na frente ele chegar ali, você vai mais esquerda, né? É, né? Beleza, obrigado, viu? Valeu. Alô? Escai de banana ali embaixo. Pegar na frente, dobra a direita, a esquerda. A esquerda, né? Mãe, oi. Essa cadeirinha do cu. Essa é a cadeirinha do vô. Aí, pessoal, um jumentinho aqui, ó. Olha um jumentinho aqui, ó. Eita, tá vindo uma cação boa aqui, pessoal. Dá uma poeira aqui, né? Eu vou fechar aqui agora, ó. Fechar aqui o vidro. Cada poeira. Poeira, arará. Devagarinho, olhando aqui, observando aqui. A construçãozinha bem feitinha, ó. Maravilha, viu? Precisãozinha bem feitinha. Estamos devagarinho, pessoal, que eu tô fazendo a filmagem. E a filmagem, ela tá. Aí tem muito buraco. É. Costela de vaca, como chama aqui, né? Coisa. Aí tá tremendo muito o suporte aqui. É, pessoal, aqui tem bastante. Caçamba, olha, lá vem mais outra. Tem caçamba aqui. Subiu um vidro aqui, ó. Oh. Calor. Thank you.
Osborne. Acho que é aqui, né? É pro que é a direita. É a esquerda. É, pessoal, aqui é a esquerda, viu? É, ó, tem pra lá. Isso, acaba que pega a esquerda, né? É. Vamos pegar a esquerda aqui, ó. Bastante coco no chão aqui, ó. Cheio de coco, ó. Cheio de coco, né? É, o pessoal não tira, pessoal, não utiliza os cocos. Aí cai tudo no chão, os corpos. Você saber quem é o seu Zé Maria. Opa! Aí, a capela está certa, não, né? Ah, acho que sim, né? Não? Não, acho que era uma outra, mas não sei não. Vou perguntar aqui pra ele. Meu amigo, boa tarde. Tudo bem? Tudo bem, graças a Deus. Se o carro quebrado aqui na frente? É. Tá muito longe, não? Pedaço bom, né? A rodagem tá boa, né? Tá bom, obrigado, viu? Depois de cruz vai estar quebrado. Depois de cruz? Tá bom, obrigado, viu? Valeu. Valeu. Um monte de pé de boi ali dentro. É muito pé de coco aqui, né, filha? Olha. Bastante pé de coco aqui, pessoal. Quem gosta de trabalhar agricultura, criação, pessoal, aqui é o canal, aqui é o lugar certinho, viu? Aqui ó, tem bastante criação de animal aqui, ó, boi, de vaca, de leiteira aqui, tem bastante, viu? Igreja pra cá. Tem igreja ali. Capelinha, bastante capela. Pessoal, parece que é uma caminhadinha boa. Ela falou ali, eu vou dar uma aceleradinha, viu? Acelera. Eu vou dar uma aceleradinha com a prioritada. Pera aqui, esse lado tá cheio de silicone, acho que tá amarelinho. Olha. Dá uma aceleradinha aí, pessoal. Aguenta aí. Tá? Mas. Dá uma aceleradinha para chegar mais rápido um pouco. Cheio de pé de manga, mas acho que já se foi a safra. Tem muito pé de manga, pessoal, aqui, muito pé de manga. Mas parece que a safra já... Ah, pessoal, lembrando que eu não vou chegar filmando, tá? Não vou chegar filmando, tá bom? Eu não vou chegar filmando, eu vou pausar o vídeo quando eu estiver chegando lá, tá bom? Porque a gente tem que ter uma autorização, né, pessoal? Pra filmar, tá bom? Lembro que ele tem um canal também, mas tem que respeitar. Tá bom, pessoal? Não vou chegar filmando, tá? Agora lá, se ele não se importar, permitir algumas filmagens, a gente pode filmar alguma coisa lá.
Tá bom, mas eu vou pausar o vídeo. Ou até mesmo finalizar, depois eu faço um vídeo finalizado, tá bom, pessoal? Achei que tem que passar essas matas, essa terra vermelha. Porque tem manga ainda aqui lá de baixo. Ah, aqui tem. Mas tá chegando, porque era essa terra vermelha nas filmagens dele. Tá, colocou terra um pedacinho. Assim, ó. O cara falou que é um pedacinho meio bom. É? Hoje fica na beira da casa, né? É. Olha que galinha. É. Como é que a gente vai saber que passou pela cruz? Não tem placa. Eu tô achando. Tô achando. Opa, a lombada. Aí, ó, o pessoal tá fazendo aqui uma passagem molhada, tá vendo? Perguntar aqui de novo. Ô, boa tarde, meu amigo. Tudo bem, homem? Sente o carro quebrado aqui na frente? Tá muito longe ainda, não? Não. Tá não, né? Se o carro subir da ladeira, você desce a outra, tá rolando uma passagem molhada dessa aqui, sabe? Aham, tô. Você senta à direita. Pega a ladeira, senta à direita. À direita? À direita. Tá. Obrigado, viu? Pega a ladeira, você salva a ladeira. Tá bom, obrigado. Deus abençoe. Valeu, ó. É passando outro desse, né? É, essa aqui é a passagem molhada, que aqui enche de água. Ah, aí, é pra pagar as correntes, né? Ali, isso. Ah. Passagem, chama passagem molhada. Bom? Bom. Bom, meu querido. Vem. Eita, que é bom. Que alaga aí, fica aí acelerando aí porque vai vir um inverno já. Aí a ligação aí, ó. Tá vendo aí, ó? O negócio aqui é bom, menino. Tá vendo? Ligação pro pasto aí, ó. Aí o pessoal aqui investe em leite, essas coisas, viu? É mesmo? Ah, cadeirinha. Sim, as ovelhinhas. É. Amei. Coisa bonita, né? É. Você dá um golpe de água aí. Vai subir, vai descer. Ele tem... Essa. Tá muito. Não, tá esquentando já, bebê. Essa é a gelada? É, essa é a congelada que veio. Uhum. Põe um pouquinho dessa gelada aqui. Pessoal, nós fizemos duas garrafas de água. Uma gelada e outra sem gelo. Tá sem gelo. Uma, tá com, uma com pedra de gelo e outra sem pedra de gelo. Tá gelada demais. Bem gelada, pessoal. Os moleques brincando ali.
sorvete ali. Vendendo sorvete ali. Depois que passa, você vai falar? Hã? Depois que passa, que você fala? Ah, mas não ia parar agora. Não paga não. Aquela tem mango, ó, tá cheia, mas tá tudo verde. Tá tudo verde aquela ali. Avisei pro Zé Maria não, vou fazer aqui uma surpresa pra ele, não sei se ele vai gostar da surpresa, mas eu vou fazer essa surpresa pra ele, depois eu falo que ele gostou ou não. Olha, os boi, vaca, muita vaca. Tem muita criação aqui. Vaca, né? Leiteira, né? É. Mãe. Oi. Subida, né? Aí depois vai descer assim. Vai subir dona já fora. Vai ter descer. A casa tem aqui, né? Acho que dá pra nós conhecer por causa da filmagem que ele faz lá, eu acho, né? É. Eu acho que dá. Né? É no pé de uma serra, o rapaz falou. Aí vai passar um negócio de molhado. Aí. Passagem, aí já é o sítio carro quebrado. Segura, galera. É mesmo aqui, né? Vamos fazer, né? Vamos fazer outro aqui, tá vendo? Ah. Então, vamos fazer outro, que acha que daqui deve largar. Aí vai ser bom, viu? Esse serviço dessa passagem molhada aqui vai ficar bom. Já escavaram ali já. Já. Tá boa. Aqui, né, ó, que tava falou, né? Subir aqui. Esquerda. É aqui. Eu acho que ele já filmou isso aqui. Já, quando ele vinha. É aqui. Ele já filmou subindo aqui, subindo ó, fazendo aqui. Caminhada. Já. Então é aqui, pessoal, que o rapaz falou. Tão perto. Tão perto já. Não, já. Ele já filmou isso aqui, eu já vi no vídeo isso aqui dele aqui. Subidinha grande, viu? Eu lembro quando ele filmou aqui, ele chega e tava cansado. Tava. É pra, pra cá, né? É. Eu acho que é pra cá, é. É, né? É, pessoal, estamos aqui já na terra do Zé Maria. Sítio Carro Quebrado. Sim. Sítio Carro Quebrado, a terra do nosso amigo As Aventuras de Zé Moura, canal As Aventuras de Zé Moura. Estamos aqui já, ó. Vamos saber onde é que é desse. Caixa d'água aqui, ó. Hã? Ó, os patinhos. Os patinhos aqui. É por aqui. O L descendo lá. A gente tem linha pra perguntar? Hã? E agora? E agora? Vamos dar uma pausa aqui, daqui a pouco nós voltamos. É, ó, pessoal, erramos aqui. Pegamos o outro sentido aqui, nós tava certo. Nós tava certo, pessoal. Tá lá na caixa d'água. Na caixa d'água nós voltamos de novo e pegamos aqui a direita. Aí chegamos aqui, perguntamos para um cidadão aqui, ele falou que não era aqui não, era voltando para lá. Então nós estava certo.
Mas nós tava certo e... Mata fechada, né? E a matinha fechada aqui, ó. Mas tem, cara. Nós tava certo, pessoal, e tornamos errado. Mas é bom, pessoal, é aventura, pessoal. O canal é As Aventuras de Zé Moura. Essa aqui é uma aventura. É tudo porque eu quero fazer uma surpresa pra ele. Ele nem sabe que eu tô vindo pra cá, pessoal. Eu nem ia vir. Eu ia só vir de São Pedro do Norte. Mas cheguei muito cedo de São Pedro do Norte. Ó, pessoal, nós estávamos indo pra cá, ó. Nós estávamos indo, nós voltamos aqui. Eu pausei o celular. Tá? Ó, eu voltei daqui, pessoal, e fui pro outro lugar ali, ó. Aí o rapaz deu a informação, nós estávamos aqui certinho aqui, ó. Você lembra, nós passamos aqui, nós voltamos. Aqui eu pausei um pouquinho o celular aqui, ó. Mas aqui nós vamos acabar de chegar lá. Ó, pessoal, o vídeo tá com 50 minutos, pessoal. Eita! Mas eu vou acabar esse vídeo, porque ainda tá com 50 minutos e eu vou postar esse vídeo todinho. Tá todinho, todinho. Eu sei que tem gente que não gosta de assistir vídeo comprido. Tá, pessoal. Já por aqui a casa dele, né? Olha, ó, estamos chegando aqui. Não sei se é por aqui ou se é aqui a casa dele. Não, acho que não é não. Mas é por aqui. Vou ver se eu conheço. Vai achar, hã? É por aqui a casa dele. Nós vamos achar, nós vamos achar. Eu acho que é aqui. É, nós vamos achar, pessoal. É a casinha verde, né? É, acho que é a casinha verde. Nem lembro, mas eu... Essa aí não é não, não pintou a casa não. Ah, mas achei, né? É por aqui, o cabra falou. Então vamos lá, pessoal. Vamos acelerar, tem uma subida aqui, ó. Vamos embora! As aventuras mesmo, hein? As aventuras de Erialdo Isidório. Olha, ó. E família? É, pessoal. Aí acho que deve ser pra cá, ó. É que tem que chegar na igreja lá, na capelinha. Capelinha que ele filma lá. Deve ser por aqui já, ó. Não viu nada não, minha senhora. Oi, boa tarde. Deve ser por aqui. É a capelinha aqui, ó. A capelinha tá aqui, pessoal. Essa aqui é a capelinha que ele filma, ó. Benção, né? Boa tarde, tudo bem? Então é pra cá, né? É. É pra lá pra frente ali, então deve ser. Eu acho que é por aqui. Ali tem umas casas lindas. É. Vou perguntar aqui. Meu amigo, boa tarde. O que é a casa de Zé Maria? Lá em cima? Tá bom, obrigado. Deus abençoe vocês. Feliz ano novo, hein? Tudo de bom, obrigada. É, pessoal, né? Vamos chegar nas últimas casas e não chega na dele, né? Mas nós vamos chegar lá, se Deus quiser, meu irmão. Estamos chegando. Já andei bastante. Andei mais 30 quilômetros já. Por causa desse trechinho aqui, né? Pessoal, deu mais 30 quilômetros já. Olha a casinha bonitinha aqui, ó. Tudo na grama, tá vendo? O cara pôs uma graminha aí, é só aguar todo dia, ó. Tá vendo? Tudo gramadinha, bonitinha, tudo verdinho. Aquela dali, ó. Aquela verde ali? É. Não, aquela ali. Aquela dali. Eu acho aquela que é essa última, aqui. É. Será que essa ali é ele? Olha lá, pessoal. Aí é o próprio, viu? Ele mesmo. Vou chegar filmando. Falei que eu não ia chegar, mas eu vou chegar. Se ele ficar bravo, não vai. Vamos lá, pessoal. Ele ali, mesmo, ó, na mesmo. Porta. Ele tá bem sossegado, pessoal. É. Olha ele aí, pessoal. Tá lá dentro, não dá pra ver muito, não. Se ele ficar bravo, pessoal, eu apago o vídeo. Se ele ficar bravo. Até agora ele não me conheceu, não, pessoal. Deixa ele sair fora. É ele, pessoal. É ele. É o Zé Maria? É ele mesmo? Aí, pessoal, Zé Maria, tá?
chegando na casa dele. Que Deus abençoe a vida dele, tá? Vou finalizar esse vídeo aqui. Que Deus abençoe. Assista o vídeo, deixa o seu like. Tchau, tchau, pessoal.